Thank you.
deve ser nego fazendo. Thank you.
tiver que ser planejado, já tá de olho na direita. Foca naquele canto. Olha lá, desse outro fundo de mal. Boa, segurança, segurança. Olha, te garoto, eu tenho que estar na frente. Por quê? Uma vez que a gente sabe demais, a gente não faz.